atleta muito comprometido, que não gosta de perder, que não tenha dúvida que, independente aí da situação da partida, do momento, vai estar sempre se entregando, doando dentro de campo. Tem uma versatilidade de dentro de campo para poder estar sempre atuando também. E isso é uma característica que eu já carrego há muito tempo. Então esse termo, essa palavra que usam de um time de guerreiros, né? E eu me vejo muito nisso. Então tenho certeza que vou me encaixar aí muito bem, com muito trabalho, né? Com muita humildade, com muito respeito, mas sempre brigando pelo meu espaço para poder, né, retribuir todo esse carinho, né? Essa expectativa do torcedor, não somente com os gols, que a gente sabe que é isso que é importante ali para nós atacantes, mas sim tá representando e honrando a camisa do Fluminense. Primeiramente, quero agradecer a Deus por essa grande oportunidade. Tenho amigos que jogaram aqui, que têm uma história bonita, e todos falaram muito bem, né, do ambiente, né, da torcida, dessa atmosfera que é criada dentro de campo, dentro do estádio. Então não tenha dúvida que eu estou muito feliz, que eu tomei a decisão certa juntamente com a minha família, juntamente com eles. Nós vamos ser muito felizes aqui, juntamente com meus novos companheiros, com todo o staff aí do clube, com todo o nosso torcedor. Aproveitar essa grande oportunidade, fazer o meu melhor sempre para poder dar alegria para o nosso torcedor. Não tenha dúvida que nós chegamos sim para poder somar juntamente com esses jogadores, esses atletas que aqui estão hoje, né? Uma mescla de jogadores experientes com garotos de muito talento, que já mostraram o seu potencial, que já mostraram a sua importância dentro do Fluminense. Então eu chego aqui também para realmente somar, para poder ajudar, né, com tudo isso que nós vamos adquirindo dentro do futebol, com essa experiência, com essa maturidade, por estar sempre disputando essas competições. Então fico muito feliz e honrado em poder estar chegando no clube como Fluminense. Não tenha dúvida que a minha ambição, o meu DNA é de um vencedor, e eu venho para um lugar que eu tenho certeza que, né, temos tudo para poder brigar por essas conquistas. Só vi os jogadores que já deixaram o bigode, e é muito legal, né? E daqui a pouco a gente pode tá desenvolvendo alguma comemoração, alguma brincadeira. Isso é muito válido, isso faz parte do futebol, essa alegria. E, então acredito que juntamente com meus novos companheiros a gente vai daqui a pouco tá criando alguma comemoração legal. Até falei com o Felipe antes de chegar aqui ao centro de treinamento, primeiramente parabenizando, que eu não tive a oportunidade de falar com ele antes, né, por tudo que nós vivenciamos dentro do clube, por todas as nossas conquistas, por aquilo que nós também evoluímos como pessoa, como profissional, e agora está tendo a oportunidade novamente de vir para um clube, como eu disse, que tem uma história brilhante, né, realmente é um time de guerreiros, e a gente vem com esse desejo, com essa ambição, realmente de poder estar somando, de poder estar acrescentando, não somente está entregando, mas também está aprendendo com esses jovens, com esses jogadores que já estão aqui, como o Fred, que é uma referência dentro do clube. Então para mim é uma honra, é um prazer enorme estar podendo fazer parte dessa nova família. Até que eu tomei uma decisão rápida, quando o Mário me apresentou os números disponíveis, até mesmo por uma limitação que tem com relação a Libertadores, e tentei ligar alguma coisa ali em relação aos números, com aquilo que encaixaria dentro da minha vida. Alguns clubes que eu passei, né, eu consegui poder fazer essa escolha, mas também não tem essa vaidade com relação aos números. E aí eu escolhi o número 17, que é a idade que eu me tornei profissional tão cedo, e também é a data de aniversário da minha esposa, né, homenagear ela também. Essa atmosfera, esse calor que o torcedor leva para o estádio, realmente faz uma diferença muito grande. Então não tenha dúvida que o frio na barriga eu já estou sentindo, né? Estou aqui dando uma entrevista e esse frio na barriga aqui tá grande. Então não tenha dúvida que ainda estou no período de férias, né? Descansando de um ano tão, né, tão importante, tão vitorioso, mas já com foco, já com o pensamento aí de como vai ser essa estreia, de como vai ser
né, de sentir esse calor da parte do torcedor. Então não tenha dúvida que eu estou muito feliz e com uma expectativa muito grande de ter esse encontro, que vai ser um encontro aí de muitas alegrias. É, vem de um Abel vitorioso e tão novo, né, com muita coisa ainda para, né, para conquistar, né, já vem realizando um grande trabalho dentro do Palmeiras, com aquilo também que eu aprendi muito com ele. E agora o Abel, né, com toda uma experiência gigantesca dentro do futebol, uma experiência de vida, onde também que eu só ouvi falar bem dele, da pessoa, do caráter, né, da sua boa gestão. E eu sei que é um cara vitorioso e tem uma história bonita aqui dentro do clube. Como é bom também ouvir dele que, né, ele sempre teve um desejo também de poder contar com o meu futebol. Então isso, né, casa bastante, fico muito feliz. Né. A única coisa que eu tenho a dizer é que não vai faltar comprometimento, não vai faltar essa entrega para eu poder, né, honrar, né, e poder contribuir da melhor forma, não somente a expectativa da comissão, do Abel, mas dos meus companheiros e de todo o torcedor. Esse bate-papo aí com o Paulo, com o Mário, né, foi maravilhoso. Tá entendendo também toda essa essência, né, toda essa atitude que o clube tem, essa ação, sempre pensando no próximo. Então isso encaixa muito com aquilo que eu acredito hoje. Futebol, ele é muito... tem uma cobrança muito grande por resultados. E a gente sabe que a vida, né, funciona assim, porém também existe um lado humano, existe pessoas que, né, precisam das nossas atitudes, né, e fico muito feliz de estar ouvindo e vendo isso que o Fluminense faz, né, então para mim isso eu me alegro muito e pode ter certeza que vou querer fazer parte, né, dessa contribuição e as referências que eu também tive do clube, do ambiente, que é um ambiente muito familiar, né, que eu encontro aqui realmente não somente um grupo de atletas, mas, né, todo o staff, as pessoas que trabalham aqui dentro, realmente é uma família. Então isso me alegrou muito, né, então eu estou muito feliz por essa decisão que eu tomei. Eu tenho certeza que juntamente com a minha família nós vamos, é mais uma família que vai fazer parte, onde que todos vão se alegrar muito aí. Então a Baluarte é um projeto hoje que nós atendemos 400 crianças, né, levando para eles não somente um alimento físico, mas sim uma transformação de mentalidade, né, levando para eles realmente uma esperança de vida, que ali dentro da Baluarte, o significado do Baluarte é isso, é esperança, é refúgio, é segurança, é fortaleza. Então hoje lá eles têm todo esse apoio, esse suporte, que a realidade que eles vivem hoje ali não vai definir o futuro deles, e sim o comprometimento deles, a entrega deles de estar ali, né, absorvendo tudo aquilo que está sendo transmitido para eles, para que eles venham ser alguém na vida. E a gente fica muito feliz, né, em poder, de alguma forma, poder... Né, a gente somos os cofundadores da Baluarte, padrinhos, e ver todo esse crescimento, ver essa evolução, ver essas crianças sendo transformadas. Então, para a gente é um orgulho, e isso é só o começo. Né? A gente tem, né, uma visão, nós temos um desejo muito grande, cada vez mais se esforçando para isso, para que venha multiplicar, triplicar, né, essa quantidade de pessoas que nós possamos alcançar, não somente na África, mas em todo o mundo.